Ora, viva, bom dia! Cá estou eu aqui outra vez. Vim fazer uma sobremesa muito económica, não é nada cara e nós praticamente temos isso tudo em casa, a não ser aqui o pesco, que se não tiverem, também é só um erital, já se compra em calda. Então, essa sobremesa o que é que vai levar? 2 litros de leite, o meu leite aqui é meio gordo. Tenho isso tudo aqui espalhado, porque eu não tenho um jarro de 2 litros, então eu coloquei assim, mas tenho aqui 2 litros. Aqui eu tenho 15 colheres de sopa de maisena ou amido de milho. Tenho aqui 6 ovos, aliás, 6 gemas, que eu tirei a película para não dar aquele gosto a ovo. Aqui tem 10 colheres de sopa de açúcar e uma lata de pesco já assim enlatado. Eu cortei assim, desta forma. Vamos agora utilizar uma panela. Eu vou misturar aqui tudo. Coloquei aqui na panela e vamos misturar tudo aqui. Vamos colocar o leite. Os 2 litros de leite. Assim, vamos colocar o açúcar, as 10 colheres de sopa de açúcar. Eu peço que, por favor, ouçam as quantidades que eu estou a dar, porque é como sempre: passem o vídeo para a frente, depois as receitas não dão certas, depois não percebem e depois vêm no Messenger. Ou mesmo nos comentários a perguntar o que é que leva, o que é que não leva. A gente, quando faz uma receita que a gente quer aprender ou ver a dica que a pessoa está a dar, a gente tem que ver de princípio ao fim. Porque se não for assim, a gente tem que repetir outra vez tudo de novo. E depois põe isso nos comentários: ah, mas eu não levei isso, ah, mas levei fermento, ah, mas é preciso isso, mas porque é que não foi assim? Então vejam com atenção, que eu explico. Perdi umas ou três vezes, até eu acho às vezes que sou chata, mas desculpem-me, não são todas, mas tem pessoas que fazem sempre as mesmas perguntas. Então eu já coloquei aqui 2 litros de leite, já coloquei aqui o açúcar, que foi 10 colheres de sopa. Aqui eu vou colocar 15 colheres de sopa de maisena ou amido de milho. Eu colocando aqui antes de ir ao lume, porque é melhor. E vou colocar aqui também as 6 gemas peneiradas, ou então tiram com o garfo a película. Vamos mexer tudo. E depois vai o lume. Assim. Pronto. Tudo bem misturado, vamos colocar no lume. Já coloquei aqui no lume a panela e vamos mexer. Isto é uma coisa que leva maisena, temos que mexer de princípio ao fim, porque senão fica com bolinhas, ou fica com grumos, ou lá como quiserem dizer. Cada pessoa tem a sua maneira de explicar as coisas. Vamos mexer assim tudo. Ainda vai levar aqui o seu tempinho. Depois, quando eu vi que está a ganhar consistência e a virar um creme, eu venho e mostro a vocês. Quando vocês sentirem a colher aqui assim por baixo a ficar mais pesada, é porque o creme está é porque o nosso preparado aqui está a ganhar consistência. Eu vou bater aqui um pouquinho
e vamos continuar a mexer aqui. Oh, estão a ver? Até virar este creme assim. Quando ficar assim, deixamos aí um minuto, minuto e meio, para aí. O meu já ficou um minuto e meio depois de fazer ficar assim creme. Oh, estão a ver? Tão lento. Oh, mesmo muito lento que fica. Bem doce. Oh. Sem grumo nenhum. Agora eu vou apagar. Vou continuar aqui a mexer. E vamos montar a nossa sobremesa. Vamos então montar. Eu vou fazer aqui nessa tigela assim, de vidro, para se ver. Não é obrigatório o que eu vou mostrar, mas quem tiver granulado pode depois colocar por cima. Então eu vou meter metade do creme aqui na tigela. Agora eu vou colocar o pesco. Vamos colocar assim tudo distribuído aqui. Já coloquei aqui o pesco todo, agora vou colocar a outra metade do creme por cima. Já coloquei o restante creme e agora vou colocar o granulado por cima. Isto dá bastante quantidade de sobremesa. Dá para uma família grande ou para uma festa que queiram fazer. Ponham bastante, que também são um pouco exagerada, mas eu costumo dizer ou faz-se ou não se faz. Pronto, está bem tapadinho, ficou assim. Ó, vamos ver, fica assim o creme, o pesco e o granulado. Agora vou colocar no frigorífico, vou tapar. E daqui a umas 3 horas, mais ou menos, está já pronto para comer. Agora eu vou mostrar a vocês como é que a sobremesa ficou. Vamos retirar com essa colher. Vou pegar na taça, nesta tacinha, e vou colocar aqui a sobremesa. Coloquei a mais. Ficou assim. Agora vamos provar. Como fica. Fica mesmo muito bom. Agora com o pesco. Vamos provar com o pesco. Muito gostosa, muito saborosa. Eu espero que tenham gostado de mais esta receita, de mais esta sobremesa que eu vos trouxe. Façam, vão ver que vão gostar. Quem quiser colocar no creme cook, ou então depois de feito colocar pedacinhos,
sem ser a meio, se for colocado no creme, no pudim em si, também vai ficar bem gostoso. Deem um like se acharem que o vídeo merece e também para receberem as notificações de todos os vídeos que eu faço, cliquem no sininho, tem um sininho que se vocês clicarem com o ratinho do vosso computador vai aparecer umas coisinhas assim, umas abas ao lado do sininho. Se vocês clicarem, vocês vão receber de certeza todos os vídeos que eu fizer. Um bom domingo para todos, que Deus abençoe a todos, muitos beijinhos e até outro vídeo.